Boleiro, mano? Sentiu aonde, Boleiro? Ah, pantu. Fica tranquilo, Boleiro. Ah, tá bom. Fica tranquilo, engole o choro, respira. Sabe que aqui no nosso clube a gente tem toda a estrutura, fisioterapia, tudo. Já tá acionada a fisioterapeuta, ela vai te atender. Esses caras aí trabalharam aonde, pai? Era o lenhador, só machadão do cara. Mas fica tranquilo. Mas cara, tu, como é que tu não vai receber pancada, meu? 3 gols no jogo, parabéns, quero te dar os parabéns também por isso. Tá? E engole o choro que vai ter mais uma caixa de cerveja ainda. A mais do que a gente já combinou, mais uma caixa de cerveja. Tá, mas daí não é pra chorar. Respira. De emoção, de emoção. Tranquilo? Beleza? Amanhã tá agendado já a fisioterapia. O carro vai te pegar na tua casa e vai te levar lá. Tu faz a fisioterapia e vai ficar novo. Obrigado, presidente. Tá? Obrigado. Tamo junto, hein? Vamos lá, quer que te ajude ou não? Hã? Vamos lá. Ah, tá pensando? Não tem nem retrovisor. Não, fui ligar o ar-condicionado, não tinha, quase que me descolou o cabelo. Olha, diz que o clube tem estrutura aí. Uá, tudo bem? Tudo bom? Prazer, sou o goleiro 10 e faixa do time. O presidente marcou uma fisioterapia aí pra mim, que no último jogo eu acabei sentindo a panturra. Sabe como é que é, né? Sou um cara que me destaca, sabe? Na volúpia, sempre carteando, então a marcação é tripla em cima de mim, né? E daí o zagueiro, ó. Aí a panturra não aguenta, né? Aí acho que ele deixou marcado aí pra mim tratar a panturra aí. Ah, sim, tá anotado aqui. Isso aí, goleiro, né? Goleiro 10 e faixa. Eu sou a goleira, é, mas na próxima pode botar goleiro 10 e faixa, bagunça demais. Pode só uma. Tranquilo, tranquilo. Certo? Tá bom então. Podemos passar a linha? Vamos. Costa. Pode levantar. Panturra é, né? Por favor. Então é pra tu. Tem que cuidar, tem que cuidar. Agora nós vamos fazer o ultrassom, tá? Não, não, não precisa botar música. Pode deixar assim que eu tô. Não, ultrassom não é música. É o aparelho que a gente usa pra fazer a fisioterapia. Ah, tá bom. Então, tá? Tá. Show. Ó, vai começar. Nossa. Acho que. Não, não faz assim. Nossa, como. Nossa, se minha panturra vai melhorar na hora. Faz tempo que tu faz massagem? Bastante. Porque tu trabalha no clube aí faz tempo também? Ah, não quer falar. Tá sentindo alguma dor? Ah, deu uma puxadinha aqui no coração. Tu vai sentir por alguns dias, tá? Ah, saudade? Ah, não. A panturra, né? Isso. E agora? Ai, que delícia. Oh, sim, tá bom, tá bom. Agora vai doer só mais um pouquinho, tá? Já estamos terminando. Mas não, já? Não, tá louco? É, não, é que... Ah, o presente me falou que era mínimo uma hora e meia. Não. A tua panturrilha, ela tá muito ruim, tá? Ela tá bem inflamada, então nós não podemos machucar muito ela. Não, tá machucando, que isso? É, não pode. Não, tem que ser um pouquinho, tem que ser gradativamente, tá, o tratamento. Ah, não, é, também de ser pouquinho, assim, que eu vou ter que vir mais vezes aqui, né? Sim, você vai ter que vir mais algumas vezes, só que... Ah, deve dar pra mim vir umas 360 vezes, não, tá, né? Aí a gente vai ver quantas vezes tu vai ser preciso tu vir, tá? É, não, pelo jeito que tu falou, acho que eu vou sentir todo dia, né? A panturra e saudade. Ó, por hoje tá bom, tá? Ai, já? Tu cuida quando tu vai pra casa, tu tem que ficar... Tu podia me passar o WhatsApp pra mim? Sim, jogar bola, se tu conseguires. Pra mim te falar no WhatsApp. Não forçar a panturrilha. Não, vou forçar, tá bom. Tá. Mas de repente, será que a gente podia conversar no WhatsApp? Tu tem que ir devagar. E quando tu for jogar, tu pode até jogar. Mas, com calma, não vai jogar um jogo inteiro. Não, tem que ser. Vai um pouquinho por vez, porque ela tá bem inflamada. Mas aí, a gente vai conseguir botar ela no lugar.
Por hoje é só. Já. Eu te espero no próximo. Mas a gente marca ali na frente um outro horário pra ti. Não, vamos marcar. Dá pra marcar amanhã? Será de manhã? Fala, rapaziada! Tudo certo? Não, não acredito, cara. Não é verdade. Tá me seguindo, cara. Tô te seguindo, boleiro. Quem pensa que tu é? Ficou o jogo inteiro lá puxando minha camisa. Queria minha camisa, né? Para, boleiro. Eu tenho mais coisa pra fazer. Meu contato aqui no meu telefone. Para. Pai, tentar te falar em contato. Peguei um contato agora. Tá, vai, boleiro. Fisioterapeuta do clube. Boleiro. Ai, Boleiro. Ela pegando a minha panturra. Pai. Não, boleiro. Não, sensacional. Eu não gosto de ti, mas boleiro. Não, vem cá. Boleiro. Não, boleiro. Mas tem que dar contatinho. Não, claro que não. Não, jamais. Não. Boleiro, aonde se faz o gol, não sei como é que é. Mas como que não, boleiro, pai? Cada gol que eu faço um churrasco pra comer. Como é que eu não vou fazer gol, não comer a carne? Não. Para, não. Boleiro. Eu vi. Tentei te contar, mas vi que já foi. Boleiro, então tá, cara. Para, vai. Então tá. Vai, faz o teu gol. Para. Vai. Tá, faz alguma coisa. Faz o quê? Vai. Te arranca daqui. Ó. Vem. Boleiro! Mini boleiro! Fala, papai! Certo? Tá, tranquilo? Como é que tá a lesão? Pai, 100%. E a físio? Ai, acho que ela tá na minha, hein? Ah, boleiro, né? O bar acabou. É, pô. Mas claro que é sucesso. Ali dá pra sair de mão dada. É tudo G4? Sério? Ah! Ô, ela ficou me dando uma moral. Não, ela tocou na minha panturra e no meu coração, pai. Não, sensacional. Pô, então... Eu vou dizer pro presidente marcar mais umas 360 físio. Vai nessa então, boleiro. Vou ficar no DM até o fim do ano. Mini boleiro. Tá? Tá. Até a próxima aí. Até mais. Tá? Boa recuperação. É nóis. Fala, presidente! O que deu a honra desse convite? Tudo bom? Até a fisioterapeuta do clube tá aí. Isso. Vai, ó. Sobre isso que a gente tem que conversar, boleiro. Vamos dar um pulinho ali fora que a gente vai conversar um pouquinho? Pô. Presidente, não, o senhor não precisa nem me falar, eu já sei. O senhor vai me dar um aumento. Não, o senhor é sensacional. Não. Boleiro, é o seguinte. Boleiro. O senhor é sensacional. Não. Boleiro, eu te dei a oportunidade, tá? Eu fui lá, te busquei no outro clube, te trouxe pro meu clube, tá? E eu dei show. Não, tu não deu show. Como é que não? Tu não deu show. Se eu fiz 3 gols no não, último jogo. Não interessa. Não interessa. Cara, onde se faz o gol, não se come a carne. A gente faz o gol, não. Tá? A gente faz o gol, não come a carne. Eu vou te fazer uma pergunta. Eu vou te fazer uma pergunta. Me escuta. Não. Tu não foi fazer fisioterapia? Foi, presidente. Não, foi não presidente. Fala mais que antes que piore. Sensacional. A fisioterapeuta não, é minha esposa. Não, a panturra tá 100%. Escutou? A fisioterapeuta é minha esposa. E eu já tô sabendo das tuas intenções. E aqui, no meu clube, eu não aceito falta de profissionalismo e falta de respeito. Cara, eu não quero, velho. Eu não quero. Eu só quero uma coisa de ti agora. Eu quero que tu te suma da minha frente e não quero mais falar contigo. E tchau pra ti. Tchau. Presidente, tá louca. Nunca recebi uma massagem tão boa. O cara me mandou embora. Tá de sacanagem. Vou fazer o quê? Meus pés não tocam mais o chão. Não, o presidente é desse tamanho. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué. Que é isso? Confia em mim, eu tô te avisando. É sério, é de coração. Tô mexendo nas tuas gavetas. Sabe, mexendo nas tuas gavetas? Recolhendo roupa do teu varal. Isso, jogando sal nas tuas lesmas. Tá entendendo? Então, eu tenho certeza do que eu tô dizendo. E certeza, confia em mim, certeza. É verdade. Então tá, não, pode ficar tranquilo, é verdade. Feito, abraço, até mais. Avisei, não adianta.